Would you want to do the introduction tonight? Let me start. I was in the Portuguese channel, so sorry about that. Okay. Hi, everyone. Thank you so much for joining tonight. I am so excited to introduce you guys to the fabulous OET team, who will tell us a little bit more about the OET exam, which I know many of you are right now studying for. So I'm so excited to all learn more about this exam. And you guys are in great hands with the OET team. So we're so excited to learn more. Buenas noches a todos. Boa noite a todos. Amanda acabou de fazer uma introdução dizendo o quanto eles estão felizes de estar aqui hoje conosco, o pessoal do OET, né, que sou eu, o Jack e a Valerie, onde falaremos um pouco mais sobre esse exame de proficiência, que vocês já estão se preparando para muito em breve fazer a prova. Eu queria só pedir uma gentileza para vocês, se alguém puder fazer um coração ou algum joinha que está me ouvindo bem na página em português, seria importante para eu ter esse feedback. De aqui em adelante. Correto. Okay, Valerie. Gracias. All right. So thank you for everyone for being here tonight. My name is Jack, and I'm here with my colleagues Deborah and Valerie from OET. We are excited to share with you more about the exam tonight. Olá, buenas noches a O todos. Jack Muchas acabou de dizer que estamos muito felizes de estar aqui hoje, né, para representar o OIT e apresentar os detalhes dessa prova para vocês. Então, é um prazer e boa noite e agradecemos essa oportunidade. E vamos começar agora com a apresentação do OIT. OET is an English language test that was designed specifically for health professionals seeking to practice in English-speaking countries. Taking OET allows candidates to learn familiar and relevant content that will ensure they can practice safely and effectively from day one at work in the United States. Ok, O bueno. OIT, ele é um exame de proficiência que foi desenhado, ele foi criado para profissionais da saúde que querem exercer a sua profissão, no caso, os enfermeiros que querem exercer a enfermagem em países de língua inglesa. Então, ele te habilita, no momento que você estuda para o OIT, ele te habilita para trabalhar desde o dia 1 nesse novo trabalho aí desse ambiente falando em inglês. A little bit about the history of the test. The test was commissioned in the late 1980s by the Australian government. Australia is a country with a large immigrant population working in the healthcare workforce, and it was felt that the existing academic English language tests were insufficient to assess candidates preparing to practice in healthcare. The test was developed at the University of Melbourne by Professor Tim McNamara and quickly became established as a high-stakes test for health regulators and the immigration agencies in Australia and New Zealand. In 2013, Cambridge University Press and Assessment took majority ownership through a joint venture company, CBLA. The headquarters for the test is in Melbourne, Australia, and the company works closely with Cambridge University in the UK to operate the test. The test grew worldwide from this point, securing recognition from the main healthcare regulators and the immigration agencies in the UK and Ireland. And for the past few years, it has been recognized increasingly in the US and Canada. A prova do OIT, ela foi desenhada no final dos anos 80 pelo governo australiano. Na época, até falando um pouquinho de história, né? Na época, o governo australiano sofria um pouco com a falha na comunicação na área da saúde. Então, eles decidiram que todos os profissionais tinham que ser habilitados, tinham que ter a proficiência em inglês. Então, aí foi desenhado o OIT na década de 1980 por um professor da Universidade de Melbourne. O nome dele é Tim McNamara. E desde então, todos esses profissionais da saúde na Austrália começou a fazer esse teste, virou algo mandatório por toda a agência sanitária da Austrália e da Nova Zelândia. Em 2013, a empresa
Cambridge University Press and Assessment, que é a CBLA, ela incorporou o OIT no time. Então, passamos a ser parte da Universidade de Cambridge, que todo mundo conhece, super famosa, enfim. Então, o OIT acabou sendo expandido para vários países do mundo de língua inglesa e hoje ele também é reconhecido em processos emigratórios. Então, para citar alguns exemplos, no Reino Unido, na Irlanda e recentemente nos Estados Unidos, né? Para onde vocês irão, e Canadá. Toda la prueba como tal. La prueba está reconocida y ha crecido muchísimo en el mundo y actualmente los reguladores de países como el Reino Unido, de Irlanda, de Estados Unidos y Canadá, pues estamos trabajando junto con ellos para poder ofrecerle esto a nuestros candidatos. All right, thank you. So now let's talk a little bit about how OET is different from other English language tests on the market. Então, agora a gente vai falar os detalhes, né, dessa diferença do OIT perante os outros exames de proficiência que existem aí no mercado, né? O que que nos diferencia? Okay, so starting out, there are 12 different versions of OET for 12 health professions. The largest profession in terms of test takers is nursing, followed by medicine. The expressive skills of writing and speaking are profession specific, right? So there's a specific test for each of these professions, like nursing. And the receptive skills of reading and listening cover general healthcare topics, which are still more relevant than general academic English tests. Então, existem 12 versões do OIT, cada uma delas, obviamente, voltadas para a área da saúde. E a profissão que tem o maior número de candidatos que fazem o OIT é a enfermagem. Então, graças a vocês, aí, enfermeiros. Em seguida, a medicina. E essa prova ela vai tratar das habilidades de escrita, expressões orais, específicas de cada profissão. Né? Tanto na leitura quanto na fala, no, no, na audição, na escrita, e vai cobrir temas gerais voltados para essa área da saúde, no caso da enfermagem aqui para vocês. E tudo que for relevante dessa comunicação específica para a enfermagem é o que o OIT vai tratar, além, obviamente, das 12 versões que ele tem do teste. So let's continue. All right, so OET was developed in consultation with subject matter experts, meaning that the content is relevant to a healthcare context. The test materials replicate the language skills required to deliver patient safety and quality care. And as you can see here on the slide, prepping for and taking OET will help candidates develop skills they will need on the job. Então, o OIT, ele foi desenhado, ele foi feito, foi criado por profissionais da área, né? Então, além de um time de especialistas em educação, também enfermeiros auxiliaram na preparação desse exame para enfermagem, médicos enfermeiros na preparação do exame para medicina, né? Necessárias E para todos esses materiais, eles são atualizados, assim, do dia a dia que acontece no seu ambiente de trabalho. Então, no momento que você se prepara para o OIT, você também está se preparando para tudo que você for encarar na sua vida aí, hospitalar, clínica, etc., na tua carreira, desde o dia 1 de trabalho, desde o primeiro dia de trabalho. Continue. Moving on to how a healthcare-specific test is different, a little bit more information on that. Here are some examples of the profession-specific subtests. So you can see that in the writing test, in a general or academic exam, you would write an essay on what could be any topic. So, for example, something like global warming. Whereas with OET, you would write a healthcare letter, such as a discharge summary, to other professionals using authentic workplace case notes. The speaking subtest takes the form of a role play, and the candidate plays the part of a nurse, and the interlocutor plays the part of a patient, relative, or caregiver. Many candidates report that they feel very comfortable with these tasks and scenarios,
as they are very familiar to them in their day-to-day work. Então, aqui um grande exemplo de como funciona o teste prático, né? Então, por exemplo, na parte da escrita, do writing. Enquanto um exame de proficiência de inglês geral poderia te pedir qualquer tema, como, por exemplo, aquecimento global, ou fale sobre a moda daqui 25 anos. Assuntos que às vezes a gente não sabe nem falar em português, imagina falar em inglês. O OIT, ele vai falar especificamente na área da saúde. Então, ele vai pedir, por exemplo, para o enfermeiro dizer: imagina que está virando o turno, eu vou fazer um relatório para o próximo que for a assumir o meu turno. Então, é a linguagem ali do meu dia a dia. Mesma coisa para o speaking vai ser uma conversa entre o enfermeiro e o paciente. No caso, a gente chama de interlocutor, que é a pessoa que está te entrevistando para avaliar o teu inglês. A gente chama de interlocutor. Então, o interlocutor, ele vai fazer uma ação do paciente e o candidato, no caso vocês, vão estar atuando com o enfermeiro. Então, é uma conversa entre enfermeiro e paciente, diferente do que você falar temas aleatórios de um exame de inglês normal. Una dramatización o actuación, también se puede decir, entre un paciente y un profesional de la salud. Entonces, bueno, el candidato se siente mucho más cómodo a hacer la prueba oral, o sea, el speaking test, porque es simplemente hablar de su Te dá día. mais segurança fazer esse exame na tua área, porque você é o seu dia a dia, né? Então, é o seu trabalho como enfermeiro, tudo que você acontece no hospital é o que você vai colocar em prática aí nessa parte oral, escrita e no exame em si. All right, so moving on to talk a little bit about where OET is accepted. The test is accepted worldwide by the major health regulators and immigration agencies, as you can see listed on the slide. So, of course, for example, CGFNS is listed on here, ECFMG for IMGs for foreign trained doctors that are looking to get certified to work in the United States, and also, of course, a growing number of U.S. state nursing boards, which we're going to talk a little bit more about in the next slide. Aqui alguns exemplos de órgãos e boards que aceitam o OIT, que reconhecem o OIT como um exame de proficiência válido, tanto para processos de aplicação de trabalho como enfermeiro, médico no exterior, quanto também processos imigratórios, né? Então, é uma lista de todos os ambientes, os países que aceitam, reconhecem o OIT como um exame de proficiência, que também faz parte de processos de imigração. Tá bem? Então, de repente, o mais famoso aqui, o mais conhecido, CGFNS, ECFMG, tudo relacionado aí à enfermagem, à medicina internacional. So this map shows even more information about where OET is accepted. So there are a number of different routes to making an application for state license and immigration if a candidate only has OET results to demonstrate English proficiency. So the first group here on this slide is the states in blue. These are states that either accept OET results when sent directly to them or as part of the CGFNS credentialing report. Candidates can use OET results to demonstrate English proficiency when they apply for the CGFNS visa screen, CES and CP reports, and CGFNS will validate results and forward them to the board as part of their credentialing of their credentials report. The second group here is the diagonal stripes that you can see, those states with the stripes. In some states, you are exempt from demonstrating English proficiency if you took your nursing education in English. And this is primarily for nurses coming from the Philippines. You will still need to use your OET results to make an application for the visa screen certificate in these states. The third group here, which you can see in green on the slide. Similarly, some states and all of the territories do not require English proficiency for the license application, but you will need OET results when you apply for the visa screen certificate.
Also, learning English to a high standard before you apply for your state license will help you considerably when you sit the NCLEX exam. And the fourth group here, which you can see the one state in yellow here, is Illinois, where OET has been approved by the board, but we still have to wait for state legislation to be updated before candidates can submit results. We will inform NASHRB immediately when this process completes. If you have obtained your single state license, you can apply for another state endorsement license by endorsement, and in most cases, your OET results will be sufficient to demonstrate English proficiency for this process. Então, esse slide, ele mostra o mapa dos Estados Unidos dividido por algumas rotas, alguns caminhos que dá para aplicar para tua licença de enfermagem, de acordo com cada estado, e aí a gente dividiu por cores, são alguns grupos diferentes, né? Então, esse primeiro maior, assim, que aparece, né, que é o grupo azul, são os estados que já aceitam os resultados do OET quando se envia diretamente como parte de solicitação, de validação do CGFNS, tá? Então, esses candidatos podem utilizar os resultados do OET para demonstrar aí a proficiência no inglês quando solicitados pelo CGFNS. O segundo grupo, que é esse que tem umas listinhas, né, as franjinhas diagonais, eles são estados que já estão isentos de demonstrar a proficiência de inglês, mas eles necessitam, no processo, você não aplica para o inglês no primeiro momento, mas é necessário na etapa que você solicita o Visa Screen. Então, também reconhecem o OET. E o terceiro grupo são todos os territórios que, de repente, não solicitam a proficiência de inglês, mas necessita do resultado do OET também para o Visa Screen. E aprender esse inglês num nível mais elevado, né? Ou seja, na preparação para o OET, você obviamente está se preparando para esse ambiente de trabalho e vai te ajudar consideravelmente no NCLEX. Então, até provavelmente o Jack vai falar nos próximos slides, a gente tem no nosso time uma pessoa que é enfermeira aposentada americana e ela já fez o comparativo entre NCLEX e OET, tem muitas questões assim similares. Então, a estrutura de prova, estudo de caso, no momento que você está estudando para uma prova, você acaba também se qualificando, se preparando para outra. E aí tem também esse estado em amarelo, que é o estado de Illinois, que ele já reconheceu o OET, mas ainda não está oficial. Então, esse mapa, ele muda com muita frequência, porque a cada dia, de repente, tem um estado novo, com uma lei nova, com uma regra nova que aceita o OET para todas as etapas, ou então não precisa da proficiência do inglês, mas aceita o OET para esse processo de Visa Screen. Então, é um mapa extenso, né? Bastante informação. E, obviamente, a gente pode tirar dúvidas pontuais de cada aplicação, de cada estado. Moving on to testing and the availability of testing. So there are three test types that I would like to note here. The traditional test on paper at a venue where all four subtests are taken at a venue, right? So candidates would take the listening, reading, writing, and speaking at the test venue. The second option here is the test on computer at a venue where the reading, writing and listening subtests are taken at a venue, and the speaking subtest is taken within or day or two of the main test at the candidate's home via Zoom. And then lastly is the fully online at-home test, OET at home, which was released during the pandemic, but which is not accepted for the Visa Screen by CGFNS. So we do offer that option, but it's not currently available or accepted by CGFNS. Bom, existem três tipos de teste que o candidato pode escolher para fazer, né? Então, o primeiro é o que a gente chama de OET on paper, que é a versão mais tradicional, onde você vai no centro examinador e é um teste feito no papel mesmo, na parte do áudio, obviamente você tem um fone de ouvido, na parte do speaking você tem um interlocutor que fala com você, mas ele é feito no papel.
Aí tem uma outra versão que a gente chama de OET on Computer, que também você vai neste teste venue que a gente chama e faz o teste, mas diretamente no computador. Então você está conectado no computador e fazendo o teste. E essa versão tem o at home, que você faria na sua casa, que é como se fosse esse do computador, mas você faz na comodidade da sua casa. Mas uma atenção importante. Essa versão at home, ela não vai ser aceita para esse processo de validação do seu registro de enfermeiro para os Estados Unidos. Ela é aceita em outros lugares, mas falando especificamente dos Estados Unidos, ela não é aceita o at home. Então, aí a gente tem que escolher entre o on paper ou o on computer, no papel ou no computador. All right, moving on here to some of the main benefits of a healthcare specific test. So OET isn't just testing general English language ability, but is focused on things that apply to your work every day, such as being able to read chart notes quickly, focusing on important patient issues, and providing patient-centered care. A very important topic in the US healthcare system, as we know. The test will also help you prepare for dealing with sensitive topics and communicating with all members of the healthcare team. OIT não se limita Então, a o OET, ele não é apenas um teste de inglês, né? Ele é, de fato, um teste de inglês que vai te preparar para esse ambiente de trabalho. Desde o início, ele vai tratar questões do seu dia a dia profissional, para falar com todas as hierarquias aí da tua rotina de trabalho, com seus superiores, com seus colegas, com seus pacientes. Ele vai promover essa conversa mais fluida entre o enfermeiro e o paciente, e vai te dar técnicas de escuta, de fala, de postura, até ele vai te preparar para ambientes culturais diferentes. Então, no momento que você estuda para o OIT, você também está se preparando, de fato, para o teu ambiente de trabalho, além de estar tá se preparando para o NCLEX, que tem todas as similaridades. Então, ele te deixa preparado para esse ambiente novo de fala, faz língua inglesa. Right, just giving them time to finish with the interpretation. Okay, so now let's talk a little bit more about what is in the test, right? And now I'm actually going to take over and do the Spanish interpretation for the following slides, okay? So ahora vamos a hablar de Então, cómo agora nós vamos falar sobre o que tem no láminas de. teste. E agora o Jack, além de falar inglês, ele também vai falar em espanhol. E eu, até para explicar para vocês, eu estou toda hora colocando fone de ouvido e tirando, porque eu consigo, enquanto falo com vocês na página em português, eu estou ouvindo o Jack falando em espanhol e em inglês na outra página, por isso que eu tiro o fone e coloco, enfim. Mas vamos lá. All E aí right, eu faço joinha para o Jack continuar. listening subtest, which has three parts and takes around 40 minutes. So part A here, we can see is our two separate consultations between a healthcare professional and a patient. And this is something that healthcare professionals are very comfortable with. There's no need to change any information heard in the audio. Instead, just write exactly what's heard to complete the gaps in the case notes. And there are 12 questions for each of the two audios in this part A. Part B are six short dialogues or monologues in workplace settings. And these are the types of conversations healthcare professionals have with colleagues, such as the handover of a patient, a team briefing, or feedback to a healthcare professional from a mentor. And there's one multiple choice question for each of the audios. And lastly, part C. Typical professional development content that healthcare professionals listen to. You can see two long presentations or interviews with healthcare professionals. Presenters describe the work they do in their healthcare field or the development of the treatment of a condition, for example. And there are six questions for each of the two audios on this part. Bueno, vamos a Então, empezar. o OIT, ele é composto pelas quatro habilidades do idioma, né? Então, ele vai ter a parte da escuta, da escrita, da fala e da leitura. Então, essa primeira parte, que é a do listening, que é a parte auditiva, ela vai ter uma duração de 40 minutos, dividida em três partes, parte A, B e C.
Ah, vai ser algo muito familiar, assim, onde o candidato ele vai escutar uma conversa entre uma situação que esteja acontecendo, de repente, um diagnóstico do enfermeiro para o paciente. E na sequência vão ter 12 perguntas dessa conversa que o candidato ouviu. Você vai ouvir uma situação que está acontecendo ali no hospital ou numa clínica. A parte B, ela pode ser de qualquer tipo de conversação que aconteceria no ambiente de trabalho, desde o paciente e o enfermeiro, ou até mesmo dois pacientes, ou até mesmo dois enfermeiros, dois colegas. Isso é uma questão aleatória, mas também de ambiente hospitalar. E aí vai ter uma pergunta de múltipla escolha para cada áudio. E a parte C são também pequenas apresentações, pequenas conversas de desenvolvimento profissional, onde o interlocutor, né, que é o apresentador, ele vai falar sobre umas condições de tratamento, por exemplo. E aí você vai ter 6 questões para cada 2 áudios. Então, você ouve os 2 áudios e tem 6 questões dessa parte, mas totalmente voltado para esse ambiente hospitalar, clínico, na versão Got it. enfermagem. Let's move on to the next section here, which is reading. There are also 3 parts, and it takes 60 minutes. Part A is an expeditious or fast reading task, which is completed as 15 minutes and is designed to replicate the workplace where healthcare professionals don't always have the luxury of time to consider information, check the meaning of words, etc. So you should use your skimming and scanning skills to quickly find information from 1 of 4 texts and copy this as your answer. And there are 20 questions in this part. Moving on to part B, we have 6 short workplace extracts. And these short texts are typical of those sent as an email or memo in a workplace setting or found on staff room notice boards. So for example, policy updates or machine operating instructions. And there's 1 multiple choice question for each of these 6 texts. And lastly, in part C, like the listening section, these are content typical of professional development of general interest to all healthcare professionals. And you can see that these are 2 long presentation passages. Na One parte do reading, que é a leitura, ela também é dividida em 3 partes, partes A, B e C, e cada uma vai ter uma duração e uma dificuldade diferente. Então, por exemplo, a parte A, você vai ter 15 minutos para responder. Vão ter 20 perguntas de um texto um pouquinho menor, né? Porque depois vai ter os outros mais longos, né? E aí você lê esse texto e vai responder essas 20 perguntas em 15 minutos nessa primeira parte. A parte B é uma conversa também entre profissionais e seus colegas de trabalho, é um memorando oficial que você vai ter que ler, e aí na sequência vai ter as questões de múltipla escolha para você selecionar qual é a resposta correta daquela frase que foi lida. Tipo um mini texto, e na sequência uma pergunta para você selecionar a múltipla escolha. E a parte C é igual essa compreensão, igual foi a compreensão auditiva, né, do listening. Então vai ser uma apresentação, ou exposição de um desenvolvimento profissional, uma conversa profissional, um texto mais longo. São 2 textos mais longos para você também responder as questões que partem dali. Aí esse texto geralmente é uma conversa entre 2 profissionais da saúde. All right, so let's start. Let's move on to the third section rather, which is writing. So the first thing to note here is that for the listening and reading subtest, as I mentioned earlier, these are general healthcare topics, whereas the writing and the speaking are something even more familiar, profession specific. So for nurses taking OET, you would be presented with a nursing specific writing and speaking task. So as you can see here, writing gives you time to read a patient's case history, which is something very familiar to nurses. And at the end of the case notes is the writing task, containing details of who you need to write a letter to and why.
You can see here on the side that you're given 40 minutes to write the letter and 5 minutes to read all the information beforehand to be prepared. Now, everything needed to be included in the letter is in the case notes. Candidates need to decide which information the reader needs to continue care and how to organize the letter to be as clear as possible for the reader. Bueno, la tercera sección, como Essa pueden ver, parte da escrita vai ter uma duração de 40 minutos, das quais você precisa, em 5 minutos, ler todas as informações relevantes que vai ter num documento, como se fosse um memorando. Preciso ler os tópicos principais para eu passar essa informação para o próximo. Vamos imaginar o cenário. Eu estou trocando meu turno e eu preciso passar tudo que foi relatado especificamente daquele paciente, eu preciso passar para o próximo num documento que tem que abranger todas as questões relevantes desse atendimento para esse tratamento. Nesse caso, ele não vai ser específico da enfermagem, mas sim geral da saúde. Então, poderia ser uma questão até de um médico, por exemplo. Mas é uma conversa escrita, né? Então, eu preciso passar esse memorando. Eu leio em 5 minutos, tenho 40 minutos para finalizar essas informações importantes para eu passar adiante do que eu peguei. Então, vai ter notes, né? A gente chama de case notes. Então, são algumas notas, algumas anotações relevantes, dados importantes, que eu preciso, através daí, extrair e elaborar esse texto para passar adiante esse memorando, essa carta de referência, ou o que seja que está me pedindo, um laudo. É isso, mas eu preciso escrever ali 40 minutos e 5 minutos para extrair toda a informação. Okay, so let's move on to the last subtest, which is speaking. So the speaking section is made up of two role plays designed to give candidates the opportunity to demonstrate a range of English and the ability to speak to patients or their family on a variety of common healthcare issues. So as you can see here, the candidate takes the role of the healthcare professional, and the interlocutor takes the role of the patient. The interlocutor is only there to facilitate the role play. They have no part in the assessment of the exam. The candidates and the interlocutor have a role card with information about the purpose of the conversation and the talking points or tasks that need to be covered. Candidates are given 3 minutes to prepare for each role play, and each role play lasts 5 minutes. Bueno, seguimos. Então, essa é a última parte do teste, né? Então, conforme falamos, ele é dividido em quatro partes. Essa é a quarta parte, a parte da conversação, da fala, expressão oral. E vai acontecer duas cenas, dois cenários que você vai interpretar. Então, aqui sim, ele é feito específico para enfermagem, no caso da versão OIT enfermagem, ou se fosse para médico, seria a versão da medicina. Então, imagina que são dois cenários, duas cenas onde eu, enfermeiro, atuo como o próprio enfermeiro e a pessoa que está me avaliando, que a gente chama de interlocutor, ela vai atuar como o paciente. É importante mencionar que essa pessoa não está testando o seu inglês, porque essa conversa ela vai ser gravada, não é ela que dá sua nota do inglês, mas ela sim, ela vai atuar, como se fosse um ator mesmo, de alguma situação que você precisa conversar com essa pessoa. Então, você tem 5 minutos de conversa em cada um dos cenários. São dois cenários, onde você interpreta o enfermeiro e o interlocutor interpreta o paciente. Okay, so now let's move on to talk about how OET is scored. Bueno, ahora vamos a pasar a hablar. Agora a gente vai dizer como que é avaliado o OET, né? Como que é essa pontuação para chegar numa nota final. Candidates receive separate grades for each test in the form of a letter grade and a numerical score. So you can see in the left column, the leftmost column, the letter grade, and then right next to it, the numerical score. And on this slide, you can see also on the right-hand side, you can see the IELTS and CEFR band equivalents for each letter grade to give you an idea of how CEFR level and IELTS relates to different grades in OET.
Okay, los Então, o OIT, ele vai ser avaliado. Então, cada uma daquelas habilidades, das quatro habilidades, cada uma vai ter uma nota, tá? Então, você pode ter uma nota específica para leitura, para escrita, para o listening e para conversação. Então, você vai receber esse quadro de avaliação separadas, por ordem numérica. Então, veja nesse quadro da esquerda. Tem aí essa avaliação A, B, C, D, E, os pontos que equivalem no OIT, e bem aqui um pouco mais à direita, a equivalência mediante o IELTS. Então, veja que é exigente, né? O resultado do OIT é sempre mais elevado, mas em compensação, quando você se prepara para o OIT, você já está mais pronto para o que vier. Now that we've talked about the subtest, let's move on to discuss how candidates typically prepare for OET. Bueno, ya que Então, agora a gente vai falar um pouquinho como o candidato se prepara para o OIT, né? Como que eu vou atingir aquelas notas, como que eu vou ter o resultado que eu preciso para minha aplicação, aí para o meu diploma, né? Para a validação de diploma. The first stop for candidates looking for preparation is the Learn section of the OET.com website, which is OET.com/learn. On the preparation information page, there's a wide range of materials across multiple study formats that cover the four sections of OET, as well as hours worth of free resources. Então, o ponto de partida, né, inicial é no portal do site do oit.com/learn, né, de aprendizagem, tudo isso em inglês. Tem muito material gratuito, específico para cada uma das sessões, das quatro sessões, tem material gratuito para cada uma, e como esse ponto de partida no site do OIT. Some of the materials that can be found on the OET website are listed here. So, for example, sample tests, free intro to OET course, the OET study guide, and writing and speaking guides. And there is a combination of free and paid resources available to candidates. No site do OIT, aqui alguns exemplos de material que você tem à sua disposição. Então, desde exemplos do teste até uma introdução gratuita sobre o preparo do OIT, um study guide do OIT, que é uma guiança, né, uma orientação passo a passo de como se preparar para o OIT, e também materiais para escrita e conversação. E aí, no site do OIT, você vai encontrar muito material gratuito, mas também material pago. Caso você queira se aprofundar um pouco mais, também tem o material pago. Mas, no geral, o gratuito ele te dá uma boa base. Além de vídeos no YouTube, enfim. Resource on the website is the OET Pulse, which is a short exam to help candidates determine their current level of English, or rather their current level of readiness to take OET. And OET is a 30-minute English language placement that can be taken anytime, anywhere. It assesses the test taker's current English language level and also provides them with feedback on how to improve. Outra Existe uma opção do OIT que a gente chama de OIT Pulse, que é de pulso, que é uma versão menor do teste, tem uma duração de 30 minutos. Você pode fazer online da sua casa ou da onde você queira fazer. E fazendo esse teste, você vai ter uma resposta aonde você está em relação aonde você precisa chegar. É como se fosse uma foto sua, do seu inglês de hoje. E o quanto demoraria para você se preparar para estar pronto para o teste. Então, ele vai traçar um caminho, você vai ter feedback até, olha, você está neste ponto, você precisa melhorar isso, para então fazer o teste e atingir a nota que você deseja. Então, é uma maneira interessante de avaliar o seu inglês
de uma forma assim mais profissional, sem ainda fazer o OT oficial, mas ele vai te dar um bom norte, inclusive para dizer não faça agora o OT ou sim faça agora. All right, so that's actually all that we have for our presentation. So I want to thank you for your time. And we'll now pass it over back to the Nash team to help out, help facilitate some questions and answers. Bueno, aqui termina la presentación. Gracias a. Aqui a gente encerra essa apresentação do OIT e a gente vai devolver a palavra para o pessoal do Nash Group para que eles façam a intermediação, a mediação das perguntas que vocês talvez possam ter. Agradeço a presença aí de vocês e a paciência com a minha tradução, porque é difícil ficar ouvindo em outro idioma, até ponho o fone, tiro, enfim, para poder traduzir da melhor forma. Então, espero que eu tenha feito um bom trabalho, mas qualquer coisa pode perguntar no chat que eu respondo. You mentioned something about a section of the exam that is 15 minutes that they don't really get to know too much about the English, but then they want to know if you could explain that a little bit better, that they were not clear what that section of the exam is all about, that they don't have kind of time that sort of think of their English like it's a rapid situation. Would you expand on that a little bit? So Yes. do you want to translate the question? Sure. Well, if you want to translate, I can translate Okay. my answer. Okay. La pregunta que hacen es sobre la sección rápida de los 15 minutos donde la persona no va a gastar mucha parte en la parte inglesa. Ellos quieren un poquito una explicación adicional en qué consiste. O David está falando uma pergunta no chat, a qual eu não tive acesso, então não estou conseguindo traduzir, mas é relativo a uma questão de 15 minutos de conversa. O Jack ele vai traduzir agora e eu já passo para vocês. Candidates have to look through different texts and read the information fast, and then answer a series of questions based on these different texts that they are presented with. Esta pergunta se refere à Já parte. entendi, é relacionado ao reading, que você vai ter mais ou menos 15 minutos no total para ler tudo que está sendo falado e aí então responder todas essas perguntas relacionadas a cada parte dessa prova. Então, por exemplo, o reading ele é dividido parte A, B e C. Então, você vai ter 15 minutos no total para ler e responder tudo que te foi perguntado. They've obviously feel that there is an overlap between OET and NCLEX in the fact that it's kind of like a nursing-oriented test. Could you explain to them that, what are the kind of the question is what are the differences or what are the similar pieces between the two tests? Are they sort of designed to be complement of each other? So la pregunta es varias. Então, era uma pergunta referente agora ao NCLEX, a similaridade entre NCLEX e o OET. É importante dizer que uma prova não substitui a outra, tá? Mas sim, é válido dizer que ao se preparar para uma prova, você automaticamente está também se preparando para outra prova. São provas distintas, mas têm a similaridade. Partes em comum e diferenças entre os dois exames. Perguntou qual é a diferença entre os dois exames e o que tem de similar. Your skills and knowledge around nursing, and OET is still an English language test, right? It's focused on healthcare and has a lot of healthcare contexts and situations, but at the end of the day, it is still an English test. So that's the difference. They're both in the same area, and have the same kind of focus, but the NCLEX is a skill of your abilities of nursing, your clinical and medical knowledge, and OET is an English language test that has situations and context in the medical area, I guess, what would be the best way to describe that. Bueno, sim, essa é uma Ah, boa. então, a pergunta foi as similaridades, as diferenças entre o NCLEX e o OET. E aí o Jack ele falou muito bem que são dois testes distintos. O OET ele continua sendo um exame de proficiência de inglês, enquanto o NCLEX é um exame da área, né? Vai avaliar
seus conhecimentos na enfermagem. Mas eu também acho importante dizer que quando você se prepara para um, você também está se preparando para o outro, porque o OIT, ele é todo voltado para esse contexto médico. Então, até algumas questões, algumas trejeitos assim da prova, eles são similares, como, por exemplo, estudos de caso. No ENCLEX tem muita coisa de estudos de caso e no OIT também vai ter, né? Então, você lê e aí as perguntas acontecem a partir dali. Mas um teste não substitui o outro e são exames distintos, cada um para sua finalidade. Trying to see what the when what is the OIT or in other words, what level of English is a good point to start to actually look into the OIT. E a pergunta é basicamente, I Então, a can't even. pergunta foi, assim, de várias pessoas, em que momento eu devo começar a estudar para o OIT? Em que momento eu devo ter acesso a esse material? Em que momento que eu dou, que eu inicio esse processo de me preparar para o OIT? So typically, we suggest that candidates have a B2 level on the SEPR scale to start preparing for OET. Obviously, that doesn't mean if you're right below B2, if you're at a B1 and you're preparing still, that doesn't mean that you shouldn't necessarily start looking at the website and start familiarizing yourself with the materials. But typically, we suggest to start your preparation at a B2 level. So you already have a good background and understanding of English grammar and vocabulary. Um bom Este. momento para você se preparar para o OIT é no momento que você atinge o nível B2 do inglês, que é esse nível intermediário mais alto. É óbvio que, ainda que você esteja no nível básico, se você quiser começar a olhar esse material para se familiarizar, você pode também, tá? Tudo é permitido aqui, mas o momento ideal seria quando você já atingiu um nível B2, que é você já tem uma boa base do inglês para dar entrada na preparação oficial para o OIT. Questions obviously on the different places in Latin America. People asking where can they take the test. Do you want to say something a little bit about that? Muitas pessoas estão perguntando em Então, diferentes. tem uma pergunta agora sobre onde eu posso fazer o OIT na América Latina, né? Em que lugar da América Latina é possível fazer o OIT? Assim que eu já ia falar, já traduzo. On that part of the website, you can type in your country of origin or where you are currently residing, and you can see all the available venues near that area. So I know that my colleague Valerie is on the call. Maybe she can help out by posting the link. Otherwise, I can try to find it in a second as well. But we do have that information on our website. Okay, and obviously we will make it available when Sure. the appropriate time comes. Então, a pergunta foi relacionada a onde eu posso fazer o meu exame do OIT na América Latina. E aí o Jack muito sabiamente respondeu que no site do OIT, quando tem uma opção, no site do OIT tem uma opção Book a Test. E aí você digita o lugar que você está e você vai ver um venue mais próximo da sua região. Então, falando especificamente de Brasil, existem alguns venues que é computer-based, né? Então você já faz direto no computador. Tem em Brasília, tem em Porto Alegre, no Sul, e tem o paper-based, que aí você tem em São Paulo, tem em Rio de Janeiro, tem em Juiz de Fora. Mas no site do OIT a informação é mais atualizada, porque também é uma informação que atualiza-se diariamente. Tem novos parceiros nossos expandindo e promovendo o teste. Agora a Leslie vai fazer uma pergunta. My question is in the speaking part, if I am not evaluate by the speaker, who evaluate me? Who evaluate me? Boa pergunta. A Leslie perguntou se na parte do speaking, uma vez que ela não está sendo avaliada pelo interlocutor, quem é que vai avaliar?
Então, o Jack ele vai responder, mas eu vou aproveitar e responder aqui também, que fica mais fácil na tradução. Que é o seguinte: essa conversa ela está sendo gravada. No momento que você, que tem um interlocutor conversando com você, aquela atuação entre paciente e enfermeiro, essa conversa está sendo gravada. E essa gravação vai para a Central Cambridge, que avalia o teu inglês. Então, essa avaliação é feita por Cambridge, não é feita por aquele interlocutor. Também adianta fazer amizade com o interlocutor para falar assim, me passa no teste, porque não é ele que te avalia. Mas, óbvio, é sempre bom fazer amizade com todo mundo. Tô brincando. Para el speaking, entonces ellos ven una grabación de la conversación y son los que evalúan, son los que les dan la puntuación de speaking. Thank you, Jack. Thank you very much. Just to remind everybody that the speaking section still requires 350 points, not the 300 points. Yes. Recordando-lhe a todo mundo que... O David está relembrando aqui que a parte do speaking exige uma pontuação mínima de 350 pontos, não de 300 pontos. Ou seja, tem uma exigência um pouco mais alta, né? That you already answer, so I don't want to be redundant on those. There is a question related to the practice test, the level test to figure out what this. Could you tell a bit about, what that exam is all about and what's the cost of that exam in a bit more detail? Algunas preguntas preguntan sobre el examen de prueba. De práctica de prueba, un poquito más sobre exactamente ese examen, cuál es la diferencia entre ese examen y el examen propio, y cuál es la diferencia en costo. That's another great question. So the pulse... Uma pergunta em relação ao OIT Pulse e ao OIT General, né? O OIT Geral, vou falar assim, General, General, não, o OIT Geral. Então, são dois exames diferentes. O PALS é uma versão menor do OIT, é uma versão de 30 minutos que você faz na sua casa, em qualquer lugar, e ele vai ter um investimento aí de 30 dólares australianos. Enquanto o OIT, a prova oficial, o investimento já passa aí dos 500 dólares australianos, já é uma prova que tem uma duração mais longa, já vai ter todas as habilidades. Então, são duas coisas distintas. O que a gente recomenda, primeiro, acessar esse material, se preparar. Aí, no momento que você sentir que tem uma certa confiança, faça o OIT Pulse. Apesar de ter um investimento além do que seria o exame oficial, mas ele vai te dar um norte de onde você está exatamente e para onde você precisa chegar, o quanto você precisa melhorar, se for o caso, para então fazer o teste de uma única vez. E o índice, gente, de aprovação que atinge as notas necessárias é um índice alto quando se prepara bem. Someone is asking, can I take the computer and the paper test? Is there such a thing of mixing the test that you can take the paper test and the computer test? Not sure. That's a good question. Teve uma pergunta relacionada a qual a diferença entre o computer-based test e o paper-based test. Basicamente, não tem muita diferença em termos de estrutura, porque você tem que obrigatoriamente sair da sua casa, ir até um venue para fazer essa prova. A prova no paper-based é realmente no papel, então muita coisa ali escrita no papel, as perguntas já estão todas ali, aquela coisa de pegar na mão, e aí tem um interlocutor que está presencial com você na parte do speaking. Aí, no momento que você faz o computer-based test, tudo é feito no computador, inclusive a parte do speaking, o interlocutor, ele está em qualquer lugar do mundo, também te entrevistando, mas ele não está te pontuando, te testando, porque o processo é o mesmo, é uma gravação dessa conversa que é encaminhada para Cambridge e eles que avaliam. There's a name for that, but I forgot how they
And they do that when they, you can kind of say, I did really well on the verbal here, and I did much better on the writing on this other one. So can I combine scores? Unfortunately, that's not. A pergunta do David, ou de alguém aqui do chat, foi relacionado aos scores, né, os resultados de cada habilidade da prova. Porque cada uma vai ter uma nota. Então, eu vou ter uma nota para o meu speaking, vou ter uma nota para o meu reading, writing e listening. E aí, imagina que eu tirei 320 em um, 350 em outro, 300 no outro. Aí, a pergunta do David foi, se eu fizer um teste pela segunda vez, eu posso combinar os melhores resultados? Vamos supor que na prova 1, eu atingi uma nota muito boa no speaking. Na prova 2, não tão boa, mas eu tive uma nota excelente no listening. Poderia combinar as duas coisas? Seria lindo se pudesse, mas a resposta é que não. Você tem que fazer um novo teste, e esse novo teste ele é avaliado como um todo. Vai ter 4 notas separadas de cada habilidade, mas você usa um único teste, não tem como combinar dois para uma aplicação. Very good. And the million-dollar question, are there discounts the more tests you have to take? If I have to take the test for the second or third or the fourth time, does OIT offer a discount for repeating the test? Alguém pergunta, is this the first time I actually see that? Alguém perguntou se por acaso eu tiver que fazer um segundo ou terceiro teste, se o OIT oferece um desconto. Gente, eu adoro essa pergunta do desconto, porque realmente seria justo, e eu concordo, eu também luto pelos meus direitos, pelos meus descontos, mas não, não tem jeito, é um preço único, é um preço tabelado, por isso da importância de um bom preparo, e é por isso que estrategicamente o OIT criou o OIT Pause, que é justamente para você fazer o teste do teste, sabe, você faz uma versão menor, sabe que nível que você tá preparado ou não, se não tá, estuda um pouco mais, se já está preparado, faça o OIT, para que você acerte de primeira, tá? Apesar do OIT falso não avaliar o seu speaking, essa parte ele não avalia, mas ele te dá uma boa noção de toda a parte do listening, toda a parte do reading e do writing. So I'm kind of going to skip on those. Okay. But I think that covers the bulk of the questions that they have here. Are they, I guess the last thing I'll ask, are there any other tip that you or your team may wanna give the audience, particularly when they take the test? And there is one other question. Okay. The free practice test online. How similar it is to the real test. El examen que está en línea. A pergunta era que esse exame gratuito que está no site do OIT, qual é a similaridade dele com o exame real do OIT? Se eu fizer essa versão gratuita online que está no site, o quanto isso está próximo do exame real? Essa é a pergunta. Official sample tests for all 4 of the different sections. So you can take a sample test for reading, a sample test for writing. E aí o Jack está dizendo que no nosso site do OIT, todas as versões que são exemplos do teste, elas são bem apuradas com o teste real. Então é bem similar. Ao fazer esses testes gratuitos que estão no site do OIT, você realmente está se preparando para o teste oficial em todas as habilidades, tanto do listening quanto do writing, reading e listening e speaking, desculpa. Sure. Sí, tenemos exámenes de práctica ou de prueba gratuitas. Agora ele tá traduzindo pro espanhol, mas basicamente eu já respondi aqui. Eu fui respondendo a pergunta enquanto o Jack respondia, então por isso que tá dando esse contratempo, mas eu consegui ouvir, entender e traduzir para vocês, tá bem? Tomando esses exames de prática e têm boas qualificações, pois isso lhes dá uma ideia de como lhes vai ir quando tomem o exame completo. Do you guys keep statistics on how many people
passed the OET with the 300 average, 350 score. In general, do you guys keep a general record of how many people who takes the test is passing the test? So o David perguntou se a gente tem estatística de quantos que passam no teste do OIT. Qual a estatística, né? Assim como o Nesh toda hora promove nos grupos, estatísticas de aprovação, de NCLEX, etc. O OIT, ele tem essa estatística interna, mas não é algo que ele divulga. Porque imagina que o OIT, ele atende gente do mundo todo. Então, é difícil de dividir por mercados. Então, é algo mais de controle interno da empresa. Mas, no geral, tudo que eu ouço das pessoas que eu converso nessa divulgação de OIT, todo mundo que se prepara bem passa de primeira. Já tive casos, assim, de candidatos que estavam estudando para outros exames de proficiência e no meio do caminho mudou para o OIT, já tinha reprovado duas vezes no concorrente, aí na primeira vez de OIT passou. Então, isso é real. E, obviamente, você tem que fazer a sua parte, né, de preparação. I think, Jack, that pretty much are all the questions that they have asked around here. I don't know if any of you have received any other questions. I mean, they have sent them mostly directly to me, but... O David acha que leu todas as perguntas, mas se porventura alguma pergunta ainda por fazer, pode mandar no chat. Eu não sei se alguém mandou direto... Really want to get a sense of why OIT is probably a good way to go, the best way to go, that they should go to the website and attempt to do the test. And I think that will help. We've been obviously within the new educational program that we have in mind, we are now kind of refocusing people to have that as one of their main options to take the test. So I would like to encourage people to do that. O David está dizendo que ele leu todas as perguntas e parece que não tem mais nenhuma nova pergunta, mas ele está encorajando as pessoas que já estiverem no nível B2 de inglês, que já naveguem no site do OIT, façam esses exemplos de teste gratuito para você se preparar e de fato fazer logo o OIT oficial, porque fazer esses exames gratuitos, né, esses links gratuitos do site do OIT, no momento que você se registra, você vai ter uma boa ideia de como é que está seu inglês agora. Então, ele realmente encoraja que todos vocês que estiverem no nível B2, nível intermediário, sentindo o coração, já vai e faz, já fica pronto para vencer mais essa etapa. Ele está agradecendo a todos por estarem aqui. So it's always, you know, great to hear from all of you. Really, we thank you very much. And we hope to... Agradecendo a presença de todos vocês aqui. Because there is always new groups of people coming, very interested to know more and more about this test. Muchas gracias a Jack, a Deborah, a Valerie por acompañarnos esta noche. Siempre es estupendo tener al equipo de OIT hablando con ustedes. Está dizendo que é muito... É muito feliz ter o pessoal do OIT aqui, espero receber a gente mais vezes, porque esse grupo de vocês é itinerante, né? Entram novos enfermeiros, saem outros de vocês muito em breve estarão nos Estados Unidos, mas enfim, ele está agradecendo e a gente também agradece. A gente agradece. Okay, I'm here. Travel from the Portuguese side. Next week, team, we have Nash Institute, and they're actually going to have a great presentation. It's a sample of one of their courses on the endocrine system. So come sample what a Nash Institute class is like. And then to end up the month of April, we have BSR coming, and they are going to be talking about their new course about basic English for nursing. So the whole course about nursing terms, terminology, and it goes so well with our presentation today so that you have those terms ready for the OET exam. So another way that we're prepping you for interviews, NCLEX, and that OET exam. Okay.
La próxima semana tenemos al grupo que está. I'm sorry, Amanda. Is the team that is coming in preparation for the interviews? No, it's the Nash Institute coming and they're sampling their one of their courses. So they're going to show you like an endocrine course. And the next one is the one that you're doing. I thought for a second that you're doing both things in the same session. Oh, that'd be a long one. No, we're going to split it up. I save your old time. I'm blank out for a second. Amanda, los invita, por favor, que nos acompañen la próxima semana. Tenemos al Nash Institute. Que va a venir a trabajar con ustedes en la próxima semana o Nash Instituto, que vai ter evento para enseñarles a ustedes cómo es la preparación en una de las áreas fuertes del examen para que ustedes vean en qué consiste, cómo es la preparación, etcétera, etcétera. Y la siguiente semana vamos a estar hablando sobre la preparación para las entrevistas con los otros. Y na outra semana que vem é Nash Instituto e na outra semana BSR, que é a Escola de Idiomas, preparação para inglês. Again, thanks again to the OIT team. Thanks again to everyone. Jack, Deborah, Valerie, and everyone else. Thank you very much and good night to everyone. Okay? Muchas gracias a todos. Nos vemos la próxima. Agradecendo a todos e ver vocês na próxima semana. Boa sorte para todos vocês.